Olá, meu irmão, minha irmã, seja bem-vindo mais uma vez à nossa novena. Venha rezar conosco a novena de Nossa Senhora do Carmo. Ela é a madrinha da obra Evangelizar, então é sua madrinha também, é minha madrinha. E eu sou Frei Claudiano do Carmelo, e Nossa Senhora do Carmo deu o escapulário como símbolo de proteção. Quando que começou essa devoção? Lá para o século XII, um grupo de monges estava no Monte Carmelo e depois foram expulsos, e na Europa, eles estavam perseguidos e Nossa Senhora apareceu a São Simão Stock dando o escapulário como sinal de proteção. E sabemos que aqueles que usam o escapulário, eles vão se livrando dos males. Quantos males que nós queremos nos livrar? E qual é o mal pior? O inferno. Então use o escapulário, mas também participe do sacramento. Seja santo, filho de Nossa Senhora do Carmo. Nossa Senhora do Carmo, Mãe de Jesus, nossa mãe, abençoai os teus filhos que a ti recorrem com fé. Somos por ti protegidos em tuas mãos maternais. É por teu escapulário que por amor tu nos dás. Para iniciar a nossa novena, vamos olhar para Nossa Senhora e rezemos esta linda oração. Nossa Senhora do Carmo, que deixastes o santo escapulário como sinal do vosso amor e proteção, sois reconhecida como assistência na vida e consoladora amável na hora da morte. Eu, vosso filho devoto, pronto a vos servir, disposto a vos amar, me apresento a vós e nesta novena faço o meu pedido. Nossa Senhora do Carmo, nunca se ouviu dizer que alguém necessitado, tendo recorrido a vós, tenha ficado desamparado. Com confiança, Mãe do Escapulário, intercedei junto ao vosso Filho, Jesus Cristo, por mim, por aqueles por quem devo rezar sempre e por aqueles que se confiam às minhas orações. Mãe amável, sede-nos propícia e rogai por nós a Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Estamos no quarto dia da nossa novena e vamos olhar para Nossa Senhora como mãe do serviço. Nossa Senhora, ela estava grávida e saiu correndo, caminhando entre as montanhas para servir a sua prima Isabel. Aquele que quer servir não deve olhar as dificuldades. Porque tanta gente que quer servir, mas quando aparece qualquer pedrinha no caminho, diz: vou parar. Nossa Senhora não parou. Ela foi servir a sua prima Isabel. E dentro do serviço é necessário sempre ser gratuito. Porque se não houver gratuidade, não vem de Deus. Tudo que Nossa Senhora fez veio de Deus, brotou do coração de Deus. Então ela foi muito gratuita. O que ela queria em troca? Ela queria servir Isabel. E Deus, que estava lá do céu e no seu ventre, estava olhando com muito amor, vendo que mulher obediente. Porque ela disse sim a Deus, mas o seu sim foi a expressão de toda a sua vida, todos os seus gestos. E o serviço de Nossa Senhora foi gratuito, amável, cheio de esperança. Você, como é que está o seu serviço? Pense bem. Como é que você está servindo os outros? Tanta gente que dá esmola, mas já quer uma retribuição. Eu quero que o outro me olhe, que eu estou fazendo isso, porque senão não vou fazer. Nossa Senhora não pensou assim. A retribuição deve vir do céu. O próprio Jesus nos ensinou que não devemos fazer barulho na hora de servirmos os outros. Assim não fez Nossa Senhora. Nossa Senhora não fez barulho. Mas ela serviu muito no silêncio. E dentro desse silêncio, sabemos que surgiu a oração do Magnífica, que brotou do seu coração como fruto do seu serviço gratuito a Deus.
e a sua prima Isabel. Nossa Senhora do Carmo, Mãe de Jesus, nossa Mãe, abençoai os teus filhos que a ti recorrem com fé. Somos por ti protegidos em tuas mãos maternais. É por teu escapular. Terminando a nossa novena, vamos mais uma vez pedir a Nossa Senhora. Ó bendita e imaculada Virgem Maria, honra e esplendor do Carmelo, vós que olhais com especial bondade para quem traz o vosso bendito escapulário, olhai para mim benignamente e cobri-me com o manto de vossa maternal proteção. Fortificai minha fraqueza com vosso poder, iluminai as trevas do meu espírito com a vossa sabedoria, aumentai em mim a fé, a esperança e a caridade. Ornai minha alma com as graças e as virtudes que a torne agradável ao vosso divino Filho. Assiste-me durante a vida. Consolai-me na hora da morte com a vossa amável presença e apresentai-me à Santíssima Trindade como vosso Filho e Servo dedicado. E lá no céu eu quero louvar-vos e bendizer-vos por toda a eternidade. Amém. Obrigado por você ter participado conosco dessa santa novena. Quem agradece é Nossa Senhora. Os santos, os anjos do céu estão felizes porque você perseverou. E mais uma vez, vamos pedir a bênção do céu. E abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Doce Senhora do Carmo, de ti nos aproximamos, o nosso amor filial. Hoje a ti consagramos, faze de nós teus devotos, filhos amados de Deus. Em teus braços, ó Mãe, nós chegaremos ao céu.